Thank you.
Bye.
su nombre y en nombre del grupo de dedicar la próxima canción dedicada a todos ustedes. Es una canción que me está componiendo ahora. Thank you.
Thank you.
Bill que nos trouxe que, por meio dos Estados Unidos, que é empresário lá, a Flávia Pascoal, que é a nossa empresária no Brasil, e a todos que a gente não lembra o nome aqui, mas que fazem parte desse festival, que graças a Deus já está na 23ª edição e que continue por muitos e muitos anos. E agora eu quero... Quando alguém faz uma surpresa, também tem que sentir a surpresa. A surpresa não pode ser nunca premeditada. Então, eu tive uma ideia agora, uma surpresa. Eu queria convidar uma pessoa que eu achei muito simpática, lá no hotel, na sala de entrevistas, na sala maravilhosa. Eu quero até agradecer muito o nível maravilhoso musical e intelectual dessa imprensa maravilhosa do México. Realmente é uma imprensa que pergunta as coisas mesmo, mas sabe também. Eles já perguntam quase confirmando a resposta. São maravilhosos. Parabéns, imprensa, de todos, rádio, televisão, tudo. Só que eu queria convidar uma pessoa aqui no palco, e não sei se ela está aqui, mas eu acho que está, sim, que é, eu quero convidar aqui o grande maestro. Eu já tive as formações dele, até falei com ele assim: escuta, você instrumento você toca? Ele disse que toca piano. E é justamente a pessoa que é a responsável por esse festival, pelo livro desse festival, o livro musical desse festival, que eu vou botar ele aqui no fogo. Queria convidá-lo para vir aqui no palco, por gentileza. Como é o nome? José. Por favor, eu vou subir aqui no palco, tá? Por gentileza. José. Agora é o seguinte, ele está assim, mas ele não sabe o que vai acontecer com ele. Não sei o que vai passar. Ele não sabe o que vai passar. Não. Pois é, você me falou que toca piano. Não, pelo menos ele marcou. Sim. Aí vai tocar baixo, então vai tocar baixo. Você vai tocar contrabaixo. Vamos tocar, fazer um som aqui, você toca contrabaixo. Agora vamos lá. Vai lá no Tibereto e empresta. Pergunta se ele te empresta. Thank you.
Thank you.